aí, ó, filmagem. Aí. Eita, aí, ó, tô bem na cachoeira, bem onde corre a água, aí, ó. Olha aí que massa. Olha aí que massa. Bem onde corre a água. Aí, galera. Aí a Cachoeira do Poção, é Córrego Grande, é onde eu moro. É. A Evelyn aí, ó. Ô Evelyn, aí quem tá achando, Evelyn? Poção? É. Tá gostosinho.